Fala, Rovai! Fala, Rovai, o editorial do Fórum 11 e meia, queridas, queridos e querides. Eis que o Fantástico de ontem deu a delação do Rony Lessa sobre o assassinato da Marielle Franco. E a delação, temos uma matéria do Ivan Longo aqui, vou pôr para vocês. O Ivan, que está fazendo a newsletter lá do B, nova lá do B, se inscreva para receber. Quem está assistindo Fala ou Vai à tarde, não deixe de ir lá no site da fórum e se inscrever para receber a nova lá do B. Está supimpa, como diria Dona Clô. ó O, o, o Ivan tem uma matéria que fala. Sobre essa delação. E ela tem uma revelação muito importante. Né? Eu vou chegar lá nela, que é o que, para mim, explica uma tese que eu tenho defendido aqui há muito tempo. Né? O vídeo com o trecho da delação, como eu falei, foi divulgado no Fantástico, e ele dá detalhes sobre o crime, sobre as motivações que o levaram ao crime, que teria sido encomendado pelo Domingos Brasão. Ex-conselheiro do Tribunal de Contas do Estado, e seu irmão Chiquinho Brazão, que foi expulso, se eu não me engano, no União Brasil, e agora está sem partido e preso com ele. O ex-policial Rony Lessa está na Penitenciária Federal de Campo Grande, em Mato Grosso do Sul. Segundo Lessa, ele não foi contratado simplesmente para ser o um matador de aluguel. Mas sim, vejam. Prestem atenção para compor uma sociedade. A promessa seria que, assassinando Marielle, ele e um dos seus comparsas, o ex-PM Edmilson de Oliveira, conhecido como Macalé, controlariam um loteamento clandestino em Jacarepaguá, zona oeste do Rio, avaliado e milhões de reais, criando assim uma nova milícia. No loteamento Lessa Macalé explorariam os serviços como o de TV por assinatura não autorizado, o tal do Gatunete, transporte alternativo clandestino, venda de gás, açougue, comércios em geral, que renderiam, segundo Lessa, Cerca de 100 milhões. Ele não especifica se é por ano, por mês, não tem aí, mas 100 milhões. Vamos supor que seja por ano, né? vamos, não vamos dizer que seja por mês. Mas, segundo o esse seria o negócio da sua vida. Ele fala: não é uma empreitada para você chegar ali, matar uma pessoa e ganhar um dinheirinho. Não. Era muito dinheiro envolvido. Na época, ele falou em 100 milhões de reais o lucro dos dois loteamentos. São 500 lotes de cada lado, mil loteamentos. É uma grande coro, uma coisa grande. São ruas. Na verdade, é um mini bairro. Meu, mil lotes. 500 de um lado, 500 de outro. Vamos supor que morem 5 pessoas por, por lote. 5 mil pessoas. É um, é um bairro. É, é uma. É uma cidade, pequena cidade do Brasil. Gonçalves, cidade onde a gente tem uma casinha, no sul de Minas, tem 4 mil e poucos habitantes. E a maioria das cidades mineiras tem essa quantidade de gente. E ele diz: é uma coisa gigantesca. Então, a gente está falando de muita grana. Segundo o Rony Lessa, a motivação dos irmãos Domingos e Chiquinho Brazão para matar a vereador e criar a nova milícia em Jarapaguá. Seria o fato de que a vereadora seria uma pedra no caminho para o empreendimento, visto que a parlamentar teria convocado reuniões com lideranças comunitárias para que moradores do bairro e da região não aderissem aos loteamentos clandestinos. O vice-policial militar contou ainda que se reuniu por três vezes com os irmãos Brasão e que a criação da nova milícia se inclusive, em eleições. Não fui contratado para matar Marielle como um assassino de aluguel. Fui chamado para uma sociedade. A Marielle vai atrapalhar e nós vamos seguir. E para isso ela tem que sair do caminho. A gente assumir, na verdade, criar uma milícia nova. A questão valiosa ali é depois a manutenção da milícia que vai trazer voto. voto. Ponto. As defesas dos Domingos e Chiquinho Brazão negam as acusações. E aí eis que entra o meu comentário. Há quanto tempo eu venho dizendo aqui que o Domingos e o Chiquinho Brazão são parte de uma grande engrenagem, de um esquema miliciano que tem a ver com o escritório do crime e que tem a ver com a organização das milícias no Rio de Janeiro. E que eu não me convenço que eles agiram sozinhos, porque eles não são os únicos milicianos. Porque eu não me convenço que a morte do Adriano da Nóbrega não tenha relação com a morte da Marielle, porque ele era o chefe do escritório do crime no Rio de Janeiro. Eu não aceito que, essa, que a Polícia Federal diga que o caso está encerrado. E não precisa de mais investigação. É preciso ter a delação do Domingos e do Chiquinho. Eles não agiram sozinhos. Eles não agiram sozinhos. Eles agiram em nome de um grupo. E a delação do Ronilessa, gente do céu, comprova isso. A delação do Ronilessa é o que faltava para o quebra-cabeça da morte de Marielle. Ele diz: eu fui convidado para fazer parte de uma sociedade que geraria 100 milhões de reais, 20 milhões de dólares. É essa a história. É esta a história. Olha a fala dele na delação. Não é uma empreitada para você chegar ali, matar uma pessoa e ganhar um dinheiro. Na época, ele falou em 100 milhões de reais. E realmente as contas batem. 100 milhões, o lucro dos dois loteamentos. São 500 lotes de cada lado. Então, acho que era só com os lotes que ele ia ganhar isso. Na época, não sei qual foi o dólar, mas eram 20 milhões de dólares. A gente não está falando de pouco dinheiro. Então, isso tomou um impacto, formou um impacto. Ninguém recebeu uma proposta de receber 10 milhões de dólares simplesmente para matar uma pessoa. Uma coisa impactante realmente. Então, ele não está falando nem da gestão do loteamento posterior, de forma posterior. Só no loteamento ele ganharia os 100 milhões de reais. Era uma. Acha você que só o Chiquinho o Brazão e o Brasão Domingos decidiram. A entrada de mais uma miliciano nesse jogo de poder, que não tem envolvimento com outros chefes de milícias, que não tem outras famílias de políticos envolvidos nisso? Será que eu estou sendo exagerado? Ansioso, como diria o Paulo Henrique, o ansioso blogueiro quer mais da investigação? Ou será que a gente querendo se fazer de ingênua nesse processo? E botar a tampa no bueiro e seguir o jogo? Está preso aqui os dois, eles não vão abrir o bico, deixa eles lá. Tem que tentar fazer com que o Domingos e o Chiquinho falem. Falem. É preciso fazer com que o Chiquinho e o Domingos Brazão falem. Porque agora. Existe uma nova prova de que aquilo não se tornou? Ela não foi assassinada por causa de uma frase torta. Ela foi assassinada para ampliação da milícia no Rio de Janeiro e com base numa proposta de sociedade que que levaria o grupo de milicianos a ter um novo Parceiro novo líder dois né? e Macalé. PF a investigação não acabou. Era isso que tínhamos para hoje. Nesse fala Rovai, vote na gente no Ibest Canal de Política, vote na Fórum, vote lá. Estamos em segundo lugar, precisamos passar todo mundo hoje. Era isso que tínhamos para hoje. Valeu.